O militar boliviano Mário Terán Salazar, que assegurou ter matado o guerrilheiro Ernesto Che Guevara, morreu nesta quinta-feira, aos 80 anos, em Santa Cruz de la Sierra, no leste da Bolívia. Segundo familiares, Mário Terán estava internado em um hospital militar e morreu de câncer de próstata. Em 8 de outubro de 1967, o exército boliviano deteve Guevara, figura mítica da luta armada durante a Guerra Fria, com o apoio de dois agentes da CIA. Thier estava à frente de um grupo de guerrilheiros que tinha sobrevivido a combates, à fome e a doenças. Ferido em combate, foi levado para uma escola abandonada no povoado de Laigueira. Ali passou sua última noite. Foi crivado de balas no dia seguinte por Teran com o aval do então presidente René Barrientos, um anticomunista ferrenho. Aos 39 anos, Tietê se tornava uma lenda. Após 30 anos de serviço, Mário Teran se reformou e se manteve no anonimato, evitando a imprensa chegou inclusive a afirmar que o assassino de Guevara não tinha sido ele, mas outro militar com o mesmo nome e sobrenome.